20 para as 8. Criançada tá de férias por aí, sem muito o que fazer em casa. Entreter os mais novos por muito tempo dá trabalho e também é preciso criatividade, né? Por isso, andaram criando por aí uma colônia de férias bem musical. Elas têm entre 10 e 17 anos. Em comum, a paixão pela música. Durante 6 dias, as meninas ficarão mergulhadas em um universo musical e de valorização feminina, com atividades que vão desde tocar um instrumento até subir ao palco para se apresentar. Nós mulheres, a gente pode fazer tudo na vida. A gente pode cantar, pode dançar, não precisa ter vergonha não. A música serve apenas de pano de fundo. Durante as oficinas, as meninas aprendem também a valorizar a autoestima. A música é um pano de fundo para que a gente apresente para essas meninas todas as possibilidades que elas têm e que elas podem de ser e fazer. A gente quer que elas saiam daqui empoderadas no sentido de saber que elas conseguem, sim, fazer tudo o que elas quiserem, independente do gênero.